O curta que nós vamos assistir hoje é cheio de poesia. O jeito de ser, pensar e falar dos habitantes de uma cidade imaginária da década de 30. Atalha bicha, Baraú. Sustenta o laço, Maracanã. E a besta agarrada. Entrou da Almanjar. Tudo isso na Zona da Mata Pernambucana. Com vocês,